O rio e o mar. A água volta a ser tema do nosso programa, justificadamente, porquanto ela constitui um dos pontos quentes da atual crise do ambiente humano. Não só porque o homem a polui, mas principalmente porque o homem ameaça esgotá-la, esgotar também a vida que nela se alberga. Que o peixe desapareça dos oceanos é ideia que não se aceita facilmente. Todavia, a hipótese não é absurda. Mesmo não levando em conta os efeitos da poluição, basta o explosivo crescimento demográfico para a tornar plausível. Admite-se que os mares estejam a produzir 200 milhões de toneladas de peixe por ano. Atualmente pescam-se de 80 a 100 milhões. Dado que a população mundial duplicará nos próximos 30 anos, temos de admitir que, por essa altura, a vida marinha esteja à beira do esgotamento. Este é um problema que remetemos a quantos afirmam que um incontrolado aumento populacional não é uma questão primordial na atual crise. É-o, efetivamente. Evidentemente que há que admitir algumas óticas regionais, como o caso da América Latina, que necessita de crescer populacionalmente para se libertar da tutela económica que lhe tem sido imposta pelos Estados Unidos. De qualquer forma, porém, necessitamos de pensar o problema em termos universais. Regressemos, porém, ao problema água. A hipótese de esgotamento da vida marinha é, pois, plausível. E note-se, não vamos em conta os efeitos devastadores da poluição. Efeitos que se notam nos mares, como nos rios. O Boletim da Junta Nacional das Pescas assinalava recentemente que em 1972 se verificara uma quebra de capturas da ordem das 3 mil toneladas em relação ao ano anterior, apontando como uma das causas a escassez de peixe nos pesqueiros tradicionais. No que respeita a águas interiores, chegam-nos com alarmante frequência notícias de que mais um rio, mais uma lagoa, mais uma albufeira evidenciam sinais de degradação, quando não de esgotamento, devido à pressa de pescar o mais possível. Senhor é pescador? Sou, sou, senhor. Há muitos anos? Há muitos anos já, há muitos anos. Aqui sempre no rio? Sempre aqui no rio. Com que idade começou a pescar? Eu pesquei desde os meus 12, 13 anos, andava aí a pesca já, o camarão, andava ao camarão, e linguados, e diversos peixinhos, guias, e capanhava na rede. E agora que idade tem? Agora tenho 68. E nota que se verifica uma diminuição do peixe que é possível pescar aqui no Rio Tejo? Agora temos. Temos muita falta de peixe aqui dentro do Tejo. Porque a armação dos aldeanos, esses homens, tapam redes como daqui Alcântara. Daqui Alcântara. E o peixe, aquilo é no baixo mar. E depois no pré-mar levantam a rede e depois fica. O peixe fica, quando a água vaza, fica ali em seco. O peixe, eles escolhem o peixe, o maiorzinho aproveita e o miúdo fica tudo na lama em seco, no lamaçal. Mas será só essa a causa do desaparecimento do peixe? Não, também não é essa, também é essa, dessas químicas que deitam para o mar, dessas fábricas. Eu, noutros tempos, a gente íamos para o Seixal, para o Barreiro, para a Moita, e havia muito charroco. Agora não se vê um charroquinho, não se vê um charroco aqui dentro do rio, não se apanha um charroco. E a água, parece-lhe que está mais suja? Há águas tão sujas que é por causa de naftas que deitam para o mar e diversas coisas que deitam para o mar, sempre. Sempre pescou aqui assim? Sempre pesquei aqui dentro do rio. Nunca foi fora da barra? Fui, também andei à pesca da sardinha, tenho andado coisas, e depois andei embarcado também na marinha mercante e agora estou aqui outra vez. Então conhece gente que normalmente sai a barra e que anda pelo mar, senhor, fora? Claro, eles conheço. Também se queixam de que o peixe lá fora está a rarear? Está, cada vez está a faltar. E as ostras? Parece que as ostras também estão a acabar. As ostras, isso então, é por causa dessas químicas. Não tínhamos nada disso, era sabão azul e branco. Era sabão azul e branco. Todos nós, toda a nossa mãe, a família lavava com
com sabão. Agora é esses vestidos, esses produtos também matam. Esse prejudica muito o rio também. O Tajo corre sério risco de se transformar num rio morto. As ostras do Montijo desapareceram, como estão a desaparecer as do Sado. Nas águas do Lessa, outrora particularmente ricas, só se encontram agora enguias e um ou outro peixe que procura locais lodosos. No Almonda, no Alviela, no Ave, no Zezer, no Voca, um pouco por todo lado, surgem problemas crescentes, resultantes da insuficiente coordenação das utilizações simultâneas da água para diversos fins. Problemas crescentes que de súbito explodem, como sucedeu há exatamente um ano na Lagoa de Óbidos, devido a um fenómeno de eutrofização. As causas já vão sendo conhecidas de todos. Os efluentes industriais, os esgotos, os resíduos da agricultura química, as descargas dos navios. E esse conhecimento é muito importante, porque poderá evitar que venhamos a cometer erros idênticos àqueles que cometemos no passado. É muito importante não voltar a cair nesses erros, porque a continuar assim, dentro de 20 ou 30 anos, teremos esgotado as capacidades hidráulicas deste país. A poluição, insiste-se, é um fenómeno que deriva de um determinado tipo de civilização que é consequência de um processo de organização da sociedade não inteiramente subordinado aos interesses gerais das populações, mas antes a interesses privados. Assim sendo, a luta contra a poluição terá de ir muito além das soluções técnicas. Estas, porém, são, de qualquer modo, necessárias. A poluição das águas do mar, sobretudo a provocada por detritos industriais, é já objeto de convenções internacionais, como, por exemplo, a de Oslo. Sendo dela signatário, o nosso país preocupa-se também com o controle desse tipo de poluição, como nos revela o comandante José Ataíde, da Comissão Nacional do Ambiente, delegado às referidas convenções. Portugal, distribuído pelo mundo numa extensa zona geográfica, não podia, de forma nenhuma, eximir-se a participar em projetos internacionais que tenham como objetivo a defesa do ambiente, muito em especial a defesa da poluição do mar. Como é que o nosso país está colaborando dentro desses esquemas regionais e mundiais? Temos dois tipos de atuação. Ao nível de projetos em que estamos a colaborar, esses projetos estão a ser desenvolvidos em cooperação no seio das comunidades europeias, no seio da NATO, no Comitê dos Desafios às Sociedades Modernas, no seio da Comissão Oceanográfica Luso-Espanhola e no seio da ONU. Tem sido, ultimamente, falado muito sobre problemas de poluição. Todavia, há um certo número de assuntos que não passam das concepções teóricas, mas felizmente para a defesa do ambiente marítimo e muito em especial para nós, isso interessa-nos porque Portugal tem grande parte da sua economia apoiada na exploração dos recursos do mar, já se está a proceder praticamente em determinados setores que realmente poderão ajudar a resolver o problema. Nesse sentido, foram assinadas convenções. Dois tipos dessas convenções são a Convenção de Oslo e a Convenção de Londres. Esta Convenção de Oslo é uma convenção que tem por objetivo disciplinar os lançamentos de detritos industriais no mar. E isto porquê? A industrialização nos últimos tempos tem sido necessária, tem-se falado muito disso. Não há dúvida nenhuma que é uma base de desenvolvimento económico e o mundo não pode progredir, não pode dar melhor nível de vida aos seus habitantes se não se industrializar. Por outro lado, industrializar representa poluir. Poluir em níveis tais que os detritos dessa industrialização muitas vezes não podem ser retidos em terra, não podem ser queimados porque provocam poluição do ar e, portanto, achou-se como solução menos prejudicial e mais prática a de aceitar que, se bem que não desejável, era indispensável lançar detritos no mar. Todavia, quando um conjunto de países se arrogam o direito de autorizar o lançamento de detritos no mar,
em regiões geográficas que eles consideram que está dentro das suas zonas de jurisdição para efeitos de poluição, tenha imediatamente o dever de adotar os esquemas de investigação que são indispensáveis para controlar os efeitos dessa poluição. Então, se o nosso país aderiu à Convenção, se tomou a responsabilidade de controlar os efeitos da poluição, até para defender as suas atividades, normalmente, principalmente no que se refere à utilização de praias ou ao aproveitamento de recursos de pesca, ele tem que montar uma máquina que lhe permita, na realidade, saber o que é que se está a passar como consequência desse levantamento de detritos no mar. Como é que o país está a desenvolver essa ação? O primeiro exemplo de realizações do país neste aspecto será a construção da Estação Oceanológica da Ilha das Flores, que é uma estação de controle em contínuo da poluição do mar. Já há verba para instalar essa estação, penso que a sua construção começará dentro de meses e devendo a estação estar terminada, um ano depois de ter sido começada a construção. Apesar do laboratório ainda não estar instalado, neste momento já temos cerca de 3 meses de observação em contínuo daqueles parâmetros poluentes que mais nos preocupam, porque estando os Açores numa situação que fica geograficamente imediatamente ao sul das grandes profundidades atlânticas, onde os países europeus pretendem lançar esses detritos industriais, só se começarmos a controlar imediatamente para sabermos qual é a caracterização da constituição da água do mar e dos seus sedimentos em relação aos poluentes que nos interessam, é que poderemos depois avaliar se na realidade resultam e em que medida consequências dos lançamentos que autorizamos. Vou agora dar uma ideia de qual o esquema que a Comissão Nacional do Ambiente pretende levar por diante com a colaboração de todas as entidades nacionais suscetíveis de prestar o seu auxílio, qual, portanto, é o esquema de distribuição das estações que interessam para que Portugal possa cobrir toda a região oceânica de sua responsabilidade com a instalação de estações de controle em contínuo da poluição marítima. Temos a estação da Ilha das Flores, que, como disse, está já, digamos, planeada e cuja construção deve começar muito em breve. Em Santa Maria já existe um laboratório com outros objetivos, mas cuja missão específica deverá terminar dentro de 2 ou 3 anos e que deverá ser convertido também numa estação de controle em contínuo da poluição. Isto porque, como sabem, os Açores estão na Cordilheira Centro-Atlântica e separam massas de água distintas nesta parte do Atlântico Nordeste. Há tipos de circulação que passam na vertente leste, outros tipos de circulação que passam na vertente oeste. A Ilha de Santa Maria, controlando a vertente leste, a Ilha das Flores, controlando a vertente oeste, podem-nos dar uma ideia do progresso, portanto, da distribuição, da difusão da poluição que vem tanto da América do Norte e Canadá, como dos países industrializados da Europa do Norte, a caminho das regiões equatoriais, a caminho, enfim, de costas da África, que também são muito do nosso interesse. Temos outra estação de monitoring que já começou a trabalhar, hoje está ainda numa forma muito reduzida, mas já está a fazer coisas. É a estação de Sines. Temos depois o laboratório do Funchal. É uma posição estratégica que é indispensável ocupar. Ajuda não só a controlar o transporte no ramo leste da circulação oceânica, como também o impacto que pode ter na poluição atlântica, a poluição originada naquela grande massa poluída, que já hoje é a grande massa poluída, que é o mar Mediterrâneo. Temos depois a estação da Ilha do Sal. Seguidamente, a estação do Cabo Roxo, na Guiné, a estação da Ilha de São Tomé e a estação de Luanda. Esta estação de Luanda tem uma importância fundamental, porque ela poderá controlar já a corrente de Benguela, que é uma corrente de transporte que poderá trazer poluentes originados na grande industrialização da África do Sul para as nossas costas, para as plataformas de Angola, que são, como se sabe, ainda em grande parte responsáveis por investimentos económicos bastante avultados, e que uma poluição não controlada destas costas poderá reduzir bastante os proventos que o país tira da exploração da pesca que hoje aí se faz. Como é que nós vamos fazer este esquema? Como é que vamos dar execução a esta missão?
pois estando as estações nas posições geográficas que indiquei, nós fazemos, com uma certa rotina, a colheita das águas. Vamos analisar todos os poluentes que existem? Com certeza que não. Em princípio, iremos analisar aqueles poluentes que sabemos que são constituintes dos detritos que, de acordo com as convenções, foram autorizados a ser lançados no mar. Se esses detritos, nas amostras que tomamos, atingirem níveis que são considerados já nocivos, tanto aos recursos vivos do mar como à saúde pública, nós vamos mais adiante fazendo testes de toxicidade e testes de bioacumulação. Desses testes resultará a decisão de poder continuar ou não a autorizar esses lançamentos, de disciplinar o momento do lançamento ou de reduzir a quantidade dos produtos lançados. Uma vez colhida essa água em regime de rotina, pois tem-se imediatamente a ideia de que é necessário ter meios em equipamentos e pessoas capazes de, com rapidez e rigor, fazerem as análises de que nós necessitamos. Temos hoje aqui no Instituto Hidrográfico instalado o equipamento que nos serve para a cooperação com o projeto das comunidades europeias, constituído por um cromatógrafo de fase gasosa, um espectrómetro de massa, equipamento a que vai ser acoplado um computador para fazer a estatística dos resultados obtidos. Portanto, este é um instrumento fundamental para podermos dar resultados com rapidez e rigor. Outros se lhe seguirão, instalados nas estações que eu atrás indiquei e que no final constituirão o esquema da contribuição nacional para a defesa do ambiente marítimo, tanto no âmbito de acordos e convenções regionais, como no âmbito dos acordos e convenções mundiais. Seguidamente, os testes de toxicidade e bioacumulação serão feitos também nestes laboratórios. E temos que ter os laboratórios naquelas regiões, porque, uma vez colhida a amostra, há determinado tipo de análise que não pode esperar nem transporte, nem deficiências de conservação durante esse transporte. Portanto, se o país quer associar-se ao esforço mundial para controlar a poluição do mar, e se quer, na realidade, cumprir aquilo que é o seu dever, que é controlar a evolução dessa poluição, é inevitável que temos que instalar as estações. Essas estações terão que ter técnicos, terão que ter equipamentos, terão que custar dinheiro. Mas os resultados, eu julgo que serão bastante compensadores e, ao mesmo tempo, que terão um peso bastante significativo no aumento do prestígio nacional em defesa do ambiente que ocupa, principalmente no que se refere ao ambiente marítimo, pois está dito e redito, mas nunca é demais repetir, que o mar não tem fronteiras e os problemas de transporte da poluição através de correntes marítimas e de massas de água é ainda hoje desconhecido. Podemos ter muitas teorias, acreditar na sabedoria de muitas pessoas e instituições, mas se quisermos ser honestos, o facto concreto é que sabemos muito pouco. E a única coisa que podemos fazer neste momento, para na realidade, em consciência, podermos autorizar lançamento de detritos no mar, é fazer um controlo convenientemente situado no espaço e no tempo que nos permita conhecer a evolução desses poluentes e, portanto, tomar a decisão de se estamos a proceder bem ou se estamos a inevitavelmente contribuir para a morte desses oceanos que, afinal, estão, em muitos casos, na base da nossa economia. Quando há pouco referi a existência da Comissão Executiva da Convenção de Oslo, foquei a necessidade de se fazerem testes de toxicidade e de bioacumulação para ser possível em consciência os países signatários autorizarem ou não determinado tipo de vertimentos, pois Portugal, como um dos países membros da Convenção, tem que montar a sua máquina de investigação de forma a poder fazer esses testes que lhe permitam votar em consciência sobre se é ou não de autorizar os tais vertimentos. Para nós o problema é um pouco difícil, e exatamente isso pela diversidade das nossas regiões geográficas. Testes de toxicidade e de bioacumulação feitos em Sines podem não ser válidos para os Açores. Testes feitos nos Açores são com certeza incapazes de ser tomados como bons em Cabo Verde ou em São Tomé. Estamos neste momento no Centro de Atividades Subaquáticas, e é aqui que estão os tanques onde nós estamos a fazer as experiências de toxicidade e bioacumulação em determinadas espécies. As nossas experiências agora estão a ser efetuadas com moluscos, com peixes,
e com camarões, portanto camarões representando os crustáceos. Os poluentes que estamos utilizando nestes testes são o pentaclorofenol, o pentacloroetano e o pentaclorobenzeno. Estas experiências deverão terminar dentro de cerca de 1 ou 2 meses e o material resultado dessas experiências, os ensinamentos que colhermos, serão decisivos para nós nos podermos manifestar capazmente sobre se estes testes são ou não válidos para nós os aceitarmos como testes internacionais no cumprimento da Convenção de Oslo. Esta é a maquete do laboratório que vai ser construído na Ilha das Flores. Para resolver os problemas que interessam à defesa do interesse português em relação aos recursos vivos do mar, por consequências de poluição de vertimentos voluntários de indústrias no mar, bastará por enquanto a existência deste laboratório e a do que o Gabinete da Área de Sines está a construir naquela zona. Depois, quando a Convenção Mundial for assinada, for ratificada, portanto, a partir do fim deste ano, será necessário que, como eu já disse, passamos a dispor de laboratórios destes em todas as ilhas e regiões suscetíveis de ser afetadas pelos detritos que possam ser lançados no mar nas suas imediações. Interessa que os laboratórios sejam todos do mesmo tipo, que tenham a mesma capacidade de análise, não só para se poderem utilizar as equipas em qualquer dos laboratórios sem necessidade de conhecer novos equipamentos, mas também porque pretendemos que com estes laboratórios o país disponha de um esquema de apoio a estágios de pós-graduados que nos ramos da medicina, da engenharia, da biologia, etc., se queiram dedicar realmente a estes problemas da poluição marítima. Terão onde trabalhar com as realidades e passar da fase laboratorial, que, se bem que necessária, muitas vezes não é suficiente para se resolverem problemas concretos. Mina Mata foi o cenário do mais dramático caso de poluição de água já registado. Algumas dezenas de habitantes daquela pequena ilha japonesa morreram e muitos outros são ainda vítimas de terríveis deformações e distúrbios nervosos devido à ingestão de água e de peixe contaminados pelo mercúrio despejado pelas fábricas da região. Toneladas de peixe perdido levaram, aliás, na semana passada, os pescadores japoneses a bloquear com os seus barcos as unidades industriais em causa, que se viram obrigadas a suspender a sua operação. É-lhes pedida, entretanto, uma indemnização de 10 milhões de dólares. A investigação permitirá a definição de uma política de gestão de água com vista à preservação de um ambiente de vida e trabalho propício às atuais e futuras gerações e à extensão a toda a população das estruturas de bem-estar e de promoção social. Ela dará, talvez, resposta às inquietações, como a que, a título de exemplo, foi há tempos manifestada na Câmara Municipal do Porto perante a hipótese da implantação de uma indústria de celulose nas margens do Douro, ou a dos ceareiros de Vila Franca de Xira, cujas valas de água vêm invadidas pelos resíduos das mondas químicas e o emprego indiscriminado de inseticidas. Quando se trata da generalização dos adubos e pesticidas, ou quando se trata da implantação de uma nova fábrica, quem efetivamente decide dos prejuízos, dos benefícios? Afinal, a pergunta em que vimos sempre cair. Isto evidencia que, no fundo, a luta, o estabelecimento de prioridades da luta contra a poluição necessita, sobretudo, de uma opinião pública consciencializada que possa atuar na altura das tomadas de decisões, que possa verificar a execução das decisões tomadas. É essa a nossa grande tarefa.